Olá galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aí com mais um vídeo no canal. Pessoal, neste momento não se trata de elétrica. Se trata de um problema sério que deu aqui. O rolamento deve ter travado e o motor bastante forte fez rodar no eixo. Então, danificou aqui, derreteu essa parte inferior aí. A gente já tirou a chaveta, tudo daqui, ó. Vou ver que tá derretido. Mas na sequência a gente vai mostrar. Agora vamos tentar tirar essa peça sem demorar mais, né? Vamos tentar desmontar logo. Tirar o cesto, tirar o mecanismo aí, para poder estar concluindo o serviço, também mostrando para vocês. Agora a barra vai pegar pesado aqui, gente. Nós temos que tirar rapidão essa peça aí. Deixa uma chave 13. Deve ser 13 ou 12 aí. Devemos uma 13 aqui. Não é 13, tá pessoal? É 12. Chave 12 vai tirar os parafusos para nós. Agora vamos colocar aqui nesse aqui, ó. Essa chave aqui ela é rápida. Vamos lá. O problema é que nós não sabemos se temos um sacador no jeito hoje aqui. A gente até tem, não sei se ele está completo, né? Porque foi desmontado algumas coisas aí do sacador. E a gente tem dois sacadores bom, mas um não está aqui, pessoal. Está bem longe, então não adianta nem falar, né? Agora a gente vai só soltar os parafusos, vamos acelerar um pouco aqui, ó. Já tá noite e essa máquina ainda a cliente quer ela hoje. Bem apertado aqui, hein? Meu Deus. Deixa rapidinho assim, ó. Se sai mais ligeiro. Esse mecanismo já foi, bicho, pro beleléu, gente. Tem que fazer todo ele de novo. Pelo que eu vi, esmagou aí. O rolamento deve ter endurecido, travou. A gente vai precisar de um rolamento 6006. É pra gente ter aqui alguns. Me parece que tem, né? Tô vendo aí, galera. Tem que desmanchar a máquina inteira para trocar essa peça. Só que essa peça é complicada, hein? É uma peça importante da centrifugação. E não só da centrifugação, ela tá em toda a máquina, né? Ela que tá no lavar, ela que tá no centrifugar. Então é uma situação bem complicada. Ou você faz tudo ou não faz nada aqui. Não tem opção, né? Não tem meio termo. Tá, já tirei aqui, gente. Já tirei. Vou colocar aqui os parafusos. Vou soltar o motor logo. Agora parece que deu pressa, né? Tem que fazer rápido. Não tem outro jeito. Tem que fazer porque tá anoitecendo já. Vou soltar os fios aqui do capacitor. Também tá bom. Soltar o fio do atuador. Também tá bom, tá, pessoal? Tudo aqui é peça boa. É uma situação meio crítica, mas tem que fazer. Não tem para onde apelar aqui. Agora, o que vai ser complicado é tirar daqui, porque esse rolamento fez com que essa peça derretesse. Se ela derreteu, vai ter plástico derretido aqui por cima, então não vai sair. Então, talvez tenha que cortar esse plástico aqui, ó, para poder tirar, porque se o plástico derreter, ele vai estar por cima aqui. Eu vou soltar a trave do atuador aqui, a mola, para não acabar quebrando também esse atuador aqui. Essa peça também quebra, tá, pessoal? E acaba sendo perigoso e fácil de quebrar ela. Se quebrar ela, tem que trocar daí. Nós não queremos trocar. Nós queremos é tirar ela inteira. Tá difícil. Pegar com alicate fica mais rápido. Com a mão, a gente tenta fazer mais ligeiro, mas acaba não fazendo. Aí, ó. O alicate foi rapidinho. Agora eu vou testar a força aqui, vamos ver se ela sai para cima. Ela tem que sair, né? Se ela não sair, é porque o plástico derreteu e tem plástico por cima aqui, derretido, né? Então, foi o calor que fez isso. Rodou um rolamento travado, vamos ver. Ó, a gente já sabe que isso não ia sair. A gente imaginava praticamente. Agora eu tenho que pegar uma chave de fenda e cortar por cima. Né? Achei uma chavinha pequena aqui, ó. Para cortar esse plástico, porque deu um. Aconteceu isso, criou um plástico por cima derretido aqui, ó. Gente, esse aqui tá bem danificado. Aí, vocês sempre me acompanham aí, fazer os consertos, mas ó, nunca vi um tio no pedaço de máquina cortando assim, ó. Ó, tá se cortando com a talhadeira aqui, ó, a chavinha.
Aí, saltou lá embaixo o pedaço. Ia pegar pra mostrar, não deu. Tá vendo aí, pessoal? É só porque prendeu um rolamento aí. Quando prende o rolamento, pode saber que o problema vem. Isso não tem dúvida. Olha aí, ó. A chaveta faz tempo que eu tirei, tá? Tô cortando uma coisa aí que não tinha nada a ver. É só porque derreteu aí e virou nisso. Agora é pra sair. Acho que ainda tem plástico. Muita sacanagem. É muita chateação, ó. Talvez tirei. Vamos ver. Ó, tá começando a sair. Mas tudo de sofrimento porque tinha derretido. Quando não acontece isso, jamais teria esse sacrifício para tirar aí. Agora deixa eu soltar a travinha do adaptador aqui, senão quebra ela. Só que se ela é da Consul, também não sai desse jeito. Tem que enxergar por baixo daí. É, quando é da Consul não sai. Vamos tentar tirar junto. Quando é da Consul você tem que enxergar ali, senão você não tira ela. Tentar levantar a cinta, né? Vamos ver se sai mais um pouco, tá, pessoal? Mais um pouquinho. Tem que levar com cuidado para não quebrar a trave, né? Graças a Deus, saiu. E a travinha aguentou. Vou pegar uma chavinha aqui, ó, rapidinho. Gente, tem uma chavinha bem no meio aqui, ó. Vou mostrar pra vocês depois, tá? Tem uma travinha aqui, se você não apertar ela, você não tira essa coisinha aqui. E é do atuador, tá? Ó, pessoal. É aqui, ó. Tem uma travinha aqui, ó. Quando você vai tirar aquela trave branca lá do, que segura a cinta, se não apertar essa coisinha ali pra dentro, essa travinha que tem aqui, ó, você não tira ela, tá? Então fica de boa aí, fica ligado, pessoal. Então já sabemos. Aqui tá marcado alguma coisa. Vamos tirar isso. Meu Deus. Já tá dando suador. E agora, galera? Agora que o macaco vai comer a banana ou a banana vai comer o macaco, porque... Aí, galera, tá aqui a ferramenta. Essa aqui é importante. Sem essa, dificilmente tira o mecanismo. Esse aqui, chamo de meu sacador aranha. Olha aí. Coloca ele aí, ó. Já era. Agora coloca essa parte de cima. Coloca nas três patinhas da máquina aí, ó. Nas quatro, né? Ele tava vendo, mas é quatro. Faz encaixar certinho para não entortar nenhum. Peguei todas, né? Aí, ó. Aí pegou em todas, daí pega pareinho. Você coloca a porta aqui, ó. Tá até sem ruela aí, mas não há problema nisso. Vou usar até um alicate de pressão aqui se não encontrar nenhuma chave 19 aqui. Mas me parece que tem uma aqui perto. Se a ferramenta não estiver perto, a gente vai com o que tiver, né, pessoal? Então, aí parece que tem uma chave aqui que é para ser uma 19. Eu acho que ela é uma 20.
Vamos ver. Vamos apertar com a mão primeiro. Se não der certo, a gente pega qualquer chave que vier na frente aí. Acontece que tá quase noite e nós temos que acelerar isso aqui. Vamos ver se ela vai pegar ou não. Não vai, já mostrou que não, então. Vamos ver se tem outra aqui. É uma 17. Então a gente vai pegar uma outra ferramenta. Talvez o alicate de pressão mesmo. É esse não. Vantagem é que se ele pegar não escapa mais, né? Pronto, esse aqui já pegou, né? Depois que ele pega, não sai mais. Então agora, só tem que colocar uma ferramenta ali, ó, pra trancar, pra não ficar girando inteiro, ó. Ó, fica girando a perna do aranha aí. Então vamos colocar um negócio aqui, ó.